Pérola, já dormi o dia inteiro. Ai, é tão dorminhoca. Acorda. Olha, eu tenho estado aqui a ver este livro de Natal. Ai, o Natal. O Natal é todas as festas dos humanos. A que eu mais gosto. É mesmo a minha preferida. O que é que tu achas, Pérola? Ai, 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 o Natal, o Natal, o Natal. O Natal é com certeza a festa com mais brilho. E até com mais glamour. Mas sabes uma coisa? A confusão que fica aqui em casa na noite de Natal a mim deixa-me exausta. É que é gente por todo o lado, não te lembras? É. E as correrias das crianças sempre de um lado para o outro. Eu fico cansada. Tens toda a razão. Pois é. A casa fica cá uma confusão na noite de Natal com tanta gente. Mas eu cá não me importo nada. E só de pensar no cheirinho dos petiscos que a nossa dona prepara nesse dia, até já sinto os bigodes a esticar. Só de pensar num cheirinho delicioso. Janinha, com essa mania das guloseimas, olha que ainda te passam a chamar de gatinha, assim, gatinha. Guliça. Miau. Que engraçadinha. Até parece que tu também não és um bocadinho gulosa. Eu sou gulosa quando pasta. Mas para dizer a verdade, o que eu mais gosto no Natal é da prenda que os nossos donos põem no nosso sexta noite de Natal. Isso é que eu gosto. E por falar em prendas, estas coleiras já não se usam, pois não? Eu bem parecia! Oh, oh Janinha, mostra lá a tua coleira! O que é que tem a minha coleira? Ai, a coleira da Janinha! Já nem se vê! Está gasta, gasta, gasta! Está ótima! A minha coleira está muito boa! Olha! E se eles se lembrassem e nos dessem umas coleiras mais giras e mais modernas, não era bom? Pois eu antes preferia que me oferecessem um livro. Assim como a nossa dona ofereceu o ano passado à filha dela. Era assim, um livro grande. Lembras-te? Aquele assim muito grosso. Sim! Nunca mais acabavas de ler. Acabava sim, porque eu gosto muito de ler. Olha, era um livro assim do miúdo, também tem óculos como eu. E tem um nome estrangeiro. Acho que se chamava... Ah, já sei! Harry Potter! Olha, eu gostava de ter um livro do Harry Potter. Eu estou a ficar preocupada com o Eugénia. Sabem porquê? Eu vou dizer. É que há prendas tão lindas no Natal. Eu não percebo porque é que ela quer um livro assim grande e grosso. Eu não percebo, mas eu sempre pergunto. Eugénia! Há tantas coisas lindas agora no Natal. Porquê é que tu queres um livro, ainda por cima assim grande e grosso? Para que disparar? Para que é que eu hei de querer um livro? Para que é que servem os livros? Eles sabem! É para ler, é claro. Mas eu não sei ler. Mas eu sei. E vocês, não fiquem admirados. É que nós, os gatos, quer dizer, pelo menos alguns, nós também sabemos ler. E a noitinha, quando toda a gente está em casa, já está a fazer ó, eu vou assim, patinhas no ar, até aqui à pequena biblioteca da sala e sou capaz de ficar a noite inteira a ler. Eu gosto tanto de ler um bom livro. Somos as gatas do sofá.
esta gata de raça, não subo ao telhado. Ai, que horror, que graça! Ela é uma gata que tem linhagem, a família vem da Pérsia, que grande a viagem. Somos as gatas do sofá, fazemos longas cestas à lareira. Depois bebemos leite ao chá. Diferentes irão conhecer.
Dormiam em camas muito confortáveis.
todas forradas de tecido fofo e quentinho. Alto lá, Lisa, alto lá! Agora até preciso aquelas duas. Não me toques ali do lado. Sim, senhora. Rica vida que elas têm. Passam o dia a preguiçar no sofá, no quentinho da lareira. Mas nós não. Nós, os gatos vira-lata, suportamos tudo. A chuva, o frio, o calor e até a fome. Ah, pois é, ratinhos. E se queremos comer, temos que procurar a comidinha. E ainda nos arriscamos a ser atacados por esses idiotas dos cães rambeiros. Mas então se nós os gatos éramos... Vicks! Vicks! Ou logo que isso era, também não tinha mal nenhum. Dormirmos em camas confortáveis. É que o meu maior desejo é ter uma caminha quentinha só para mim. E tens todo o direito a isso, gatinha. Sonhar é algo. Todos os gatos podem fazer livremente. Sejam domésticos ou vira-latas como nós. Por exemplo, eu próprio tenho um sonho. Tens? Qual é o gato que não tem um sonho? Olha, olha. Aqui o gato, Rufia, tem um sonho. E será que podemos saber qual é o sonho, Rufia? Miau! Isso agora... Talvez sim. Talvez não. Quem sabe um dia destes? Ah, pois é, Rufia. Eu já estou a morder o teu esquema, meu. Morder? Ai, o que mais que mais é de arranhar. Oh, Lisa, vê se te tocas, minha. O que eu quero dizer é que aqui o gato, Rufia, está de bigodes caídos aí por uma gata qualquer. Eu gostaria de saber quem ela é. Isso gostaria de saber quem é essa flauzina. Vamos acabar com a conversa que já me está a cheirar mal. Ah, mas isso deve ser tudo ligeira. Não digas disparates, Lisa, como sempre. Mas eu agora não disse nada de mal. Oh, Lisa, tu não ligas àquilo que ela te diz. Tu não vês que ela está irritada de tanta curiosidade que tem em saber qual é o meu segredo. Mas tão cedo não vai saber. E o melhor é mudarmos de assunto. Acho melhor. Eu também. O que é que vocês acham de irmos caçar qualquer coisinha para comer? Eu já estou a ficar esfomeada. E eu tenho a barriga a dar horas. Acho bem, porque caçar, caçar é o meu desporto favorito. Ah, pois é. E vocês, ratinhos, vocês, o melhor é fugirem já! Porque aqui a gata Frixel gosta muito de comer ratinhos. E ratões também! E ratões! E eu até acho que vou começar por estes maiorzinhos! Mas eu não estou a perceber o que é que estás para aí a falar.
Até parece que estás a falar sozinha. Não, olha, pensamos nós aqui, Cláudia. Toda a gente tem comida para dar aos seus filhos, não é? Claro, temos. E toda a gente vive em casas confortáveis. Assim como a nossa, que até tem uma lareira e tudo. Pois. Eu adoro tantas cestas aqui quentinhas, que bom! Olha, e as crianças? As crianças podem ir à escola. Podem. E têm animais de estimação como nós. Os gatinhos. Levam-nos ao jardim a passear e tudo sem que corram qualquer perigo. É verdade. Mas olha que não é assim em toda a parte do mundo. Ai, não? Não. Mas porquê, Eugénia? Porque eu acho que os homens inventaram para aí umas leis que não defendem toda a gente da mesma maneira. Ai, mas que estranho, eu não estou a perceber nada. Olha, eu vou ler-te aqui umas notícias que estão aqui no jornal. É por exemplo esta aqui, estás a ver? Olha, olha, aqui diz que há certos países no mundo onde a comida não chega para todos. Ai, que horror! Não é nada bom andarmos com fome, pois não? Diz que as crianças, em alguns países, não podem ir à escola e têm que trabalhar em fábricas para a escola. E a tua avó? Mas isso é óbvio. Brincar. As crianças têm que ir sempre à escola. Não é? Não podem trabalhar. Eugénia, olha, ainda bem que nós vivemos aqui em Qualia, onde todos têm os mesmos direitos, inclusive nós, os gatinhos. É verdade. É muito bom todos termos direitos. Olhem, é isso mesmo que se chama Justiça Universal. Hã? Justiça Universal. Vocês sabem o que é que quer dizer aquilo Justiça Universal? Não. Sim, sabe. Eu também não sei. Eu vou perguntar a Eugénia. Ela deve saber. Oh, Eugénia, mas o que é que quer dizer isso do Justiça Universal? É muito fácil. Então, eu li num dicionário. Leste num dicionário? Sim! Todo? Não, eu li só metade. Mas lá dizia que a justiça universal é uma justiça que defende toda a gente. Quer sejam homens, mulheres, crianças ou até nossos animais. Todos temos os mesmos direitos à comida, a ter uma casa confortável, a ir à escola, em qualquer parte do mundo. É isso que é a justiça universal. A Eugénia é um gênio, vocês não acham? Sim! É, não é? Ela sabe tudo! Ó, Eugénia, tu és um grande gênio, miau! Tu sabes tudo! Não, eu não sei tudo. Eu gosto muito é de ler e de aprender. Por isso é que eu sei estas coisas. Vocês também gostam de aprender? Sim! Muito, muito bom aprender! E com os gatos? Ó, Fela, mas olha, eu acho é muito estranho uma coisa. O quê? É que as pessoas gostam muito de celebrar a festa de Natal. Mas eu acho que há para aí muita gente que não sabe qual é a verdadeira razão da festa de Natal. Oh, mas eu sei muito bem qual é a verdadeira razão da festa de Natal. Ai, sabes? Claro que sei. Então a verdadeira razão da festa de Natal são os... os presentes, toda a gente sabe. Eu também sabia mesmo. Olha, é brutos por todo lado. E os lacinhos? Faças todas as cores que eu adoro arranhá-los. Não, não, não. Ó, Pepe. Não. Tu estás muito enganada. Não estou, não. Não. É porque a razão da festa de Natal é o nascimento de um menino muito importante. Estão a dizer muito bem. É a festa de Natal do Menino Jesus. E foi o Menino Jesus é que nos trouxe assim um grande presente. Ele ensinou. Sabe o que é que ele ensinou? Sim. Ele ensinou que todos devem ser amigos e se devem respeitar uns aos outros. Afinal, eu tinha razão. Então, se é a festa do nascimento de um menino que se chama Menino Jesus, se ele nasceu, quando os meninos nascem, nós oferecemos. Vês? Eu tinha razão. Oh, então, também se oferecem prendas quando nós fazemos anos. Pois, eu sei. Toda a gente gosta de receber presentes quando faz anos. Mas este menino Jesus, ele é que trouxe o grande presente. E eu já disse qual é. É sermos todos amigos e respeitarmos todos uns aos outros.
Essas é que são as verdadeiras razões da festa de Natal. Ah, festa. Eu agora já percebi melhor. E vocês também perceberam? Sim! Sim. Seu gênio, tu és um gênio! Olha, eu agora, se não se importam, eu agora vou continuar. Eu ia ler a história de Natal, aquele livro que eu há bocadinho estava a ler. E que é uma história fantástica. E eu vou ler mais um bocadinho. E o que é que eu vou fazer? O que é que eu vou fazer? O que é que vais fazer? Dormir no meu sofá. Exatamente. Eu só quero dormir. Quem muito dorme, pouco aprende. Não é nada. Ai, ai, eu não faço barulho. Podia ser esse. E as outras duas não largam, não é? Olha, vê-se logo é que não têm pedigree. Que é isso, Perla? É a marca dos gatos. Ah, oh, Perla, não sejas implicante. Eu acho que eles até devem ser simpáticos. Olha, eu vou espreitar, vou ver o que é que eles estão a fazer. Olha, olha! Estão a fazer um petisco. Um petisco a esta hora? Sim. E já cheira bem. Mas é esta hora, não é hora de petiscar. Ah. E isso é mesmo coisa, é de gatos vadios. Olha, para de ser cusca. Não, eu vou ver o que é que eles estão a petiscar. Olha, estão a assar peixe. Peixe? Dá cheiro bem a peixinha assada. Ah, eu gosto muito mais do nosso patê de sardinha. Eu já estou farta de patê. Eu não me importava nada, era de provar o carapau assado. Olha, olha. E estão a enfeitar a rua. A enfeitar a rua? Sim. Oh, Eugénia, imagino o quanto deve estar pindérico. Olha que até nem está. Não? Está bonito. Eu acho que eu já vi aqueles efeitos em algum lado. Já? Sim, eu acho que já vi. Cheira, cheira a peixe assado, não é? Pois. Ah, eu já vi aqueles efeitos em algum sítio. Ai, tu tens razão, Eugénia. Olha, aqueles efeitos são mesmo iguais aos que a nossa dona pôs ontem no lixo. Só podem ser os mesmos. Já viste? Eles foram à lixeira e andaram a mexer na lixeira para tirar os efeitos. Que horror! Oh, Perla, se a nossa dona foi pôr os efeitos no lixo, é porque já não precisava deles. Mas imagina... E, além do mais, ficam muito bonitos lá fora. Achas? E eles também estão a fazer uma coisa muito boa. Eles estão a aproveitar os efeitos para enfeitar a rua. E quando nós aproveitamos uma coisa que já não fazia falta, como é que se chama isso? Vocês sabem? Isso mesmo, reciclar. E reciclar é ou não é uma coisa boa? Pois é, eles estão a reciclar os efeitos. Ah, olha, bom, tens razão. Mas olha, olha que se passa aqui uma coisa muito estranha aqui nesta sala. O que é que tem a nossa sala, Pérola? Hoje estás a implicar com tudo. A nossa sala está arrumadinha, está limpinha. Mas não é nada disso. Olha lá, tu não achas estranho nós não termos nem efeitos de Natal, nem luzes de Natal e nem barulho? Já viste? Não há correrias de crianças, não há gente aqui por todo o lado. Não achas estranho? Pois é, agora que tu falas nisso eu também estou a achar muito esquisito. Olha, espera aí que eu vou ver o nosso cesto. Está bem. É que nesta altura do ano, o ano passado, aqui na nossa casa já estava ali uma grande árvore de Natal. Ai, que horror! O que é que será que se passou? Ai, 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 ai! Nem sequer temos aqui efeitos. Eu bem te disse. Vejam, está-se alguma coisa de errado. E os nossos cestos estão vazios, não têm nada. Não um presente de Natal. Estão vazios? Vazios. E eu virei-os. E até bati no fundo. Não saiu nada. Ah, agora é que eu me estou a lembrar. Mas estás-te a lembrar o quê? É que ainda há dias estava eu ali a dormitar no sofá quando eu ouvi uma conversa entre os nossos donos. E eles falavam assim de uma tal de uma viagem. Uma viagem? E a nossa dona até dizia que podiam ir uns dias mais cedo porque os meninos já estavam de férias da escola. E ela estava cheia de saudades da família. Ah,
Então não temos presente porque vamos viajar. Não, não estás a perceber. Eles é que foram. Estamos para o mundo que tem nada mal. Eles é que foram viajar. Ai, e deixaram-nos em casa sozinhas? Sem presente de Natal? E sem assados nem filhosos? Só com patê de sardinha? Oh. Ai, eles são os ingratos. Olha, nós todo o ano fazemos companhia. E agora chegar a esta altura vão-se embora e deixamos em casa sozinhas. Não é justo. E sem presente? Lá se vai a coleira nova. E sem festa de Natal? Não é justo. Eu não quero passar o Natal sem festa. O que é que nós vamos fazer, Pérola? Não sei. Olha, eu vou-me sentar aqui no meu sofá. E... olha, sabes que mais? Os gatos vira-lata é que estão certos. Eles é que têm razão. Mas têm a razão porquê? Porque ao menos eles podem contar uns com os outros. E tu também podes contar comigo. Pois posso, contigo posso. Mas com os humanos não podemos contar. Estás a ver que nos deixaram aqui sozinhas. Tens razão. Senta. Ouviste? Grande subiu. Eu vou lá fora ver o que é. Oh, gatinhas. Venham, mas é daí celebrar o Natal connosco. Pérola, Pérola. Eu ouvi. O Rufi está-nos a convidar para a ceia de Natal. Ai, eu quero ir, eu quero ir. E eles devem ser divertidos. Eu quero ir passar o Natal com eles. Pérola, vamos. Ai, mas é que eu não posso ir. E se eu não for, tu também não vais. Mas porquê? Então não vês. Eu não consigo passar o Natal assim. Olha, o cabelo está horrível. E a maquilhagem? Eu não posso sair de casa assim. Mas, ó Pérola, e eles estão-nos a convidar é para a ceia de Natal, não é para uma passagem de modelos. Ah, oh Pérola, vá lá, por favor, eu quero ir à festa de Natal dos gatos vira-lata. Vá lá, não sejas desmancha-prazeres. Ah, acham que eu posso ir à ceia de Natal? Sim! Mas tu bem? Sim! Oh Pérola, estás ótima! Estou bonita! Sim! Oh, eu também vou! Oh, miúdas! É para hoje ou é para amanhã? Ai. Estás a ver? A data desmiolada já me está a chamar. E é melhor irmos antes que ela fique mais assanhada. É melhor. É melhor. Então vamos, eu vou à frente. Olá, gata Rufia. Olá. Olha, eu não queria vir à tua festa. Mas eu queria. Mas a Eugénia queria vir. E é claro que eu não a podia deixar vir sozinha. Eu tive que tomar conta dela. É claro. Ai, foi só para tomar conta dela. Já agora... Ah, é só por isso. Já agora podemos comer qualquer coisa. Tá bom, não se preocupem. Porque aqui na sucata há sempre lugar para mais uma gata. Obrigada, gata Sofia. Obrigada. E já há peixinho assado. E eu quero o carapau. Tens carapau? Carapau de sardinha. Nesta noite de magia vamos juntos festejar, até ao nascer do dia pelos telhados passear. Cantar hinos de esperança e ao menino desejar um destino de bonança e paz no mundo a reinar. Acredita, também podes vir connosco celebrar. Porque é Natal, anunciou uma estrela.